Olá, queridos amigos, sejam muito bem-vindos ao ambiente virtual da Casa de Francisco. Hoje nós teremos com a gente o Fábio Meirelles, do Grupo Espírita da Fé, com o tema O Médium Chico Xavier. E para começar a nos preparar para esse momento, vamos fechar os nossos olhos e elevar o nosso pensamento a Deus, agradecendo pela oportunidade de estarmos aqui reunidos, virtualmente, refletindo sobre temas tão importantes, sobre esses exemplos que o plano espiritual nos traz para nos fortalecer e nos inspirar na nossa caminhada individual rumo ao nosso próprio aperfeiçoamento e assim todos, trabalhando juntos pelo aperfeiçoamento da humanidade. Que assim possa ser e graças a Deus. Olá, meus queridos amigos do Grupo Espírita Francisco de Assis. Quando a Marta me convidou para poder gravar essa palestra para vocês, ela usou de um argumento que absolutamente me consome, me comove e eu não consigo adiar isso, que é exatamente falar do Chico. Então, isso absolutamente para mim é um prazer enorme e uma responsabilidade também, que falar de um Chico Xavier é sempre uma responsabilidade muito grande, mas que toca profundamente o nosso coração. Então, de antemão, eu agradeço essa oportunidade de estar conversando sobre o Chico. E conversar sobre o Chico no mês de julho é falar da mediunidade do Chico. Não tem como nós fugirmos desse assunto nesta data. E é interessante a gente entender o que é, o que representa Chico Xavier, o que representa a mediunidade de Chico Xavier para o movimento espírita e para o mundo. É claro que quando essa tarefa surge no caminho desse espírito Chico Xavier, ele era, de antemão, maior do que a tarefa. Ele, naquele momento, era um espírito absolutamente capaz de dar conclusão a essa tarefa. Não se chamaria um espírito para uma tarefa como essa se ele não fosse maior do que a própria tarefa. É como nas nossas relações, imagine um diretor de uma empresa precisando fechar um grande contrato em uma cidade distante. Ele não vai chamar qualquer funcionário dele. Ele vai chamar um principal funcionário, aquele que seja capaz de solucionar problemas maiores, imprevistos, que poderão surgir naquela negociação. Então, aquele funcionário, ele está absolutamente preparado para ser maior do que aquela tarefa. É, obviamente, esse seria o raciocínio daquele diretor. Imaginando como governador espiritual da Terra, imaginando o Senhor Jesus como delegando a tarefa para aquele espírito, ele sabia que aquele espírito era maior do que aquela tarefa. Porque é uma tarefa que não poderia ter falha. Aquela tarefa precisava de fato ser concluída, que é exatamente a tarefa do espiritismo em terras brasileiras. Então não tinha como dar errado, não podia dar errado. E aí a gente vem trazendo primeiro um pouco da história do Chico Xavier. Falar de mediunidade do Chico Xavier, dizer que a data de 8 de julho é a data da mediunidade de Chico Xavier, a gente precisa entender que essa data é o que a gente chama da mediunidade espírita de Chico Xavier.
Porque foi nessa noite de 8 de julho de 1927 que Chico Xavier psicografa sua primeira mensagem, já ele sendo espírita. Porque nós sabemos que Chico foi criado num lar católico e ele era um devoto, completamente consciente da sua responsabilidade diante da igreja que ele abraçava. A igreja que o conduzia, que demonstrava, que apresentava para aquela criança o evangelho de Jesus nesta encarnação. Então, absolutamente, a igreja católica tem essa importância muito grande para a vida de Chico Xavier. Mas naquela noite, repetimos, de 8 de julho de 1927, ele já era espírita. Aquele jovem de 17 anos já tinha abraçado a causa espírita. Então, por isso, nós dizemos que essa foi a primeira mensagem do Chico Xavier espírita. Mas a mediunidade está presente na vida de Chico desde sempre. A gente pode dizer o Chico, por exemplo, com 4 anos de idade, quando ele regressa de um batizado. Eles tinham ido, a família inteira tinha ido para o batizado. No final do dia, retornando à casa, eles pegaram chuva e aquelas crianças chegaram em casa todas molhadas. E a Dona Maria João de Deus, mãe do Chico, troca a roupa dos seus filhos, claro. E volta aquela criança com uma roupa diferente para tomar um lanche, tomar um leite ali junto com o pai e da mãe. E o pai e a mãe, nesse momento, estavam conversando sobre um aborto que uma vizinha tinha sofrido, um aborto espontâneo. E aí se dizia, né, dentro do conhecimento da época, que podia ter causado, se ela trabalhou demais, se ela não teve cuidado, enfim, estavam conversando sobre isso. E aquela criança de 4 anos diz: não, meu pai, você está mal informado. O que aconteceu nesta situação foi uma nidação ectópica do óvulo. Ora, imagina a surpresa daqueles pais, de ouvir, interior de Minas Gerais, mãe analfabeta, pai com poucas noções de letra, ouvir uma expressão como nidação ectópica do óvulo. Claro que aquilo causou uma estranheza muito grande. Ainda mais vindo de uma criança de 4 anos. Então aquilo foi um espanto muito grande. O pai, Chico tinha, era ele mais 8 irmãos. Então aquele pai de 9 filhos olha para aquela criança e não reconhece aquela criança. Afinal de contas, tinha trocado de roupa. Isso para aquele pai já era motivo de não reconhecer. E ele então diz: mulher, acho que trocaram esse nosso filho na igreja. Que garoto esquisito esse. E a mãe falou: não, de jeito nenhum, esse é o nosso Chico. Mas de que ele está falando? Ah, não sei, não entendi nada do que ele falou. Ah, é o moço aqui do lado que está mandando eu dizer, disse ele. E aquilo, obviamente, foi muito estranho para aqueles pais ouvirem que tinha um moço ali do lado mandando ele dizer uma expressão tão incomum que fugia completamente a compreensão deles. Então esse é um momento de mediunidade do Chico. Tem outro momento que é muito... O Chico sempre viu espíritos em todo lugar que ele ia. Ele falava do que ele via dentro da igreja. E ele dizia que a missa era um momento de muita luz, principalmente as primeiras missas, que aconteciam às 6, 7 horas da manhã do domingo. Porque ali tinha muitas luzes naquele momento. É claro que esse momento de igreja, no primeiro a hora do dia, do domingo, os mais devotos iam nisso. Os que tinham maior compulsão à fé, à compreensão, ao amor a Deus. E aí o Chico via coisas extraordinárias, e via luz na hóstia. E aquela hóstia, quando entrava na boca das pessoas no momento da comunhão, alguns daqueles corpos eram tomados totalmente por luz. E outros, aquela hóstia apagava imediatamente quando entrava na boca, caracterizando, obviamente, a sintonia daquele fiel, daquele crente, diante daquele momento que os católicos consideram sagrados, que é o momento da comunhão. E o Chico, então, tem aquele caso famoso que aconteceu em 1922. O Chico, portanto, com 12 anos de idade, frequentando a escola primária. O Chico entrou tarde na escola, né? É importante a gente lembrar isso. Era um período de muita dificuldade de acesso à escola. E o Chico, com mais 8 irmãos, óbvio que era mais difícil ainda, numa família muito pobre, de poder mandar os filhos para a escola. Mesmo a escola sendo gratuita, você tinha que comprar livro, caderno, e isso era uma fortuna para a família Xavier.
Mas o Chico então consegue entrar na escola, né, com aquela história que ele, já a segunda mãe dele, que ele chamava de segunda mãe, Dona Cidália Batista, que ele vai plantar uma horta, eles plantam uma horta e o Chico sai para vender aqueles legumes e aquelas verduras para poder custear o material escolar necessário para eles irem para a escola. Então o Chico vai mais tarde para a escola. Então Chico, com 12 anos, 1922, o governo de Minas Gerais propõe para todas as escolas públicas um concurso em homenagem aos 20, aos 100 anos da independência do Brasil, que tinha acontecido em 1822. E ali, então, no dia marcado para aquele evento, a professora Cidália Laranjeira, né, senhora Laranjeira, coloca os alunos ali dentro da sala e pede para fazer, então, aquela atividade. Todos os amigos começam a escrever a composição que seria apresentada com esse tema, os 100 anos da independência do Brasil, e o Chico se levanta e vai até a cadeira do professor e diz: professora, tem um homem ali do lado que está mandando eu escrever umas coisas. E ela já sabia disso do Chico, já sabia dessas visões que o Chico tinha. E ela falou: Chico, não é hora dessas coisas agora. Você tem um compromisso de escrever. Vá para a sua carteira e escreva a sua composição. Então ele, obediente à professora, retorna à sua carteira e começa a escrever o que aquele homem ditava. E essa composição do Chico, tempo depois sai o resultado, ele recebe menção honrosa do governo de Minas Gerais pela sua composição. E aquilo, óbvio, foi uma coisa muito importante para a cidade de Pedro Leopoldo. E aí as pessoas começam a dizer que o Chico não tinha capacidade intelectual para escrever aquilo. E os amigos da escola, o que nós chamaríamos de bullying hoje, começaram a implicar com o Chico a respeito disso, dizendo que era mentira, que ele tinha copiado, que aquilo não era verdade, enfim. E aí, então, aquilo começou a mobilizar de tal forma a escola que virou assunto da aula. Então, um colega desafia o Chico. Ué, professora, se ele, então, vê esses espíritos, vê essas pessoas, por que ele não escreve agora, na frente de todo mundo, um assunto que nós decidiremos agora qual é o tema da composição? E aí, então, a professora cede a esse apelo da turma. E uma amiga do Chico, então, dá o tema. Ela estava ajudando o pai na construção de uma reforma, construção de alguma coisa na casa dela, e ela estava muito cansada de carregar areia para cima e para baixo, para ajudar o pai. Então ela fala assim: ah, eu tenho trabalhado muito com meu pai, tenho carregado muita areia. Por que que o tema, então, não vira areia? E aí a professora, então, né, Dona Laranjeira, vira para o Chico: e Chico, professora, eu posso escrever, o moço está aqui do lado falando que vai me ajudar. A sala inteira riu novamente desse moço do lado. E o Chico vai, então, para o quadro negro, a lousa, e começa a escrever: meus filhos, ninguém escarneça da criação. Um grão de areia é quase nada, mas se assemelha a um diamante refletindo a luz da criação. Ora, com esse início de dissertação, já dá para a gente ver a dimensão filosófica que essa dissertação teve. Ao final disso, o Chico preencheu todo o quadro com a composição. Os amigos ficaram quietos, porque viram que absolutamente ou o Chico era muito mais inteligente do que eles imaginavam, ou de fato ali tinha um homem ditando tudo aquilo para o Chico. A professora ficou impressionada e proibiu que a partir daquele momento qualquer assunto fosse sobre isso, sobre homens invisíveis, fosse abordado dentro de sala de aula. Então a gente vê que muito antes do Parnaso de Além-Túmulo, publicado em 1932, que foi a primeira obra do Chico, muito antes disso, o Chico já era médium. Em 1927, nessa data que é considerada a data do início da mediunidade do Chico, e a gente repete uma vez mais essa data, 8 de julho de 1927, antes disso o Chico já era médium.
Mas naquele momento, graças à intervenção de uma bendita obsessão da sua irmã, ele foi à casa da dona Carmen Perasso e do senhor José Hermínio Perasso, e ali ele conheceu o Espiritismo e conseguiu ter explicação para todos aqueles fenômenos que aconteciam durante toda a sua vida e que todos diziam que ele era maluco, e ele mesmo chegava a acreditar em alguns momentos que ele era maluco, porque via coisas que ninguém estava vendo. Ele conseguiu explicação para todos aqueles fenômenos. E aquilo, o Espiritismo, foi para ele um alento muito grande. E, obviamente, ele abraça, então, o Espiritismo como a sua filosofia, como a sua ciência, como a sua religião. E a gente vai ver depois, né, aí vem Parnaso e Além Túmulo, e a gente vai ver uma mediunidade do Chico extraordinária em vários aspectos. O primeiro momento foi esse da mediunidade do Chico, foi a poesia. E esse foi o primeiro livro. E aquilo causou um alvoroço muito grande dentro do meio literário brasileiro e do meio também espírita brasileiro. Mas no meio literário foi muito interessante, porque as pessoas acusavam, alguns acusavam Chico de pastiche, quer dizer, de copiar o estilo dos poetas, e outros diziam que era impossível. Copiar um poeta, o estilo de um poeta, exigiria um esforço muito grande daquela pessoa. Mas poderia ser possível. Mas copiar estilos de diversos poetas diferentes, em tempos diferentes e períodos poéticos diferentes, parnasianismo, romantismo, etc. Enfim, não sou um estudioso da literatura para poder abordar isso. Mas, de qualquer forma, aquilo era uma coisa impossível de uma única pessoa conseguir repetir estilos de dezenas de poetas diferentes. A ponto de, na própria Academia Brasileira de Letras, Monteiro Lobato, que era um dos imortais, dizer que das duas uma, ou aquilo que Chico Xavier escrevia era de fato daqueles espíritos, daqueles autores que assinavam, e deveríamos, portanto, reconhecer a mediunidade como uma coisa real. Monteiro Lobato é interessante, Monteiro Lobato era espírita, né? Monteiro Lobato dizia que estava muito chateado com Emília, porque Emília já não escrevia mais o que ele queria, mas o que ela queria. Mostrando, obviamente, a presença mediúnica nos personagens de Monteiro Lobato também. Mas voltando a Monteiro Lobato, então, ele dizia que ou Chico Xavier era de fato médium, ou então ele era esse falsificador, esse copiador de estilos, e, portanto, deveria ser dado para ele não uma cadeira na Academia Brasileira de Letras, mas todas, porque ele era capaz de repetir o estilo de todos aqueles imortais que já haviam ocupado aquelas cadeiras. Então a gente vê a dimensão, a intensidade que esse livro Parnaso e Além Túmulo causou. E a gente vê alguns estilos, algumas épocas dentro da mediunidade do Chico que a gente pode destacar, né, quando a gente está abordando esse assunto. Uma é exatamente esse, da poesia. A gente traz também as crônicas, e aí a gente vai pegar principalmente Humberto de Campos, que foi também um rebuliço muito grande, que levou um dos principais repórteres da jornal O Globo a Pedro Leopoldo para escrever sobre isso. Clementino de Alencar era um amigo pessoal e um amigo de redação de Humberto de Campos. E quando Humberto de Campos começa a escrever pelo Chico, Clementino vai até Uberaba para passar ali uns 4, 5 dias e acompanhar o trabalho daquele médium, e acaba passando 6 meses em Uberaba. E aí tem até notáveis reportagens, né, que é um livro que Clementino de Alencar escreveu. São reproduções das reportagens que Clementino Alencar escreveu para o jornal Globo. Isso foi tudo levantado e trazido para o conhecimento nesse livro. Clementino de Alencar foi lá, então, em Pedro Leopoldo, para acompanhar isso. A gente vê também uma parte científica na mediunidade de Chico Xavier, que é exatamente a parte de André Luiz. André Luiz traz revoluções científicas, nos aspectos científicos, do que era a vida no mundo espiritual. E aquilo era muito interessante. A gente vê uma parte importante na mediunidade de Chico, que são os romances. Paulo Estevão, Há 2000 Anos, 50 Anos Depois, Renúncia, Ave Cristo, esses 5 romances traz
o primeiro momento do cristianismo, né, há 2000 anos, e Paulo Estevão, períodos em que o Cristo estava, né, Paulo Estevão começa logo depois da morte do Cristo, e a narrativa histórica, né, há 2000 anos começa durante, né, o senador Publio Lentulus conviveu com Cristo, Lívia conviveu com Cristo, Flávia foi curada pelo Cristo. E a gente vai logo no primeiro século, no segundo século ali, que é 50 anos depois, e depois a gente vai para o terceiro século, que é Ave Cristo, e finalmente Renúncia, que é no século XVI, né, onde fala do início da América e mostra o envolvimento de Alcíone com a Inquisição, né, como foi perseguida pela Inquisição. Então são períodos muito marcantes do cristianismo na Terra, que são narrados nesses romances. E a gente vai ver também, tem uma parcela muito importante da mediunidade do Chico, que é a consoladora. E essa nós podemos acompanhar bem lá em Uberaba, porque exatamente a gente fala dos anos 80, dos anos 90, onde o Chico recebia essa mensagem de entes queridos que haviam partido, trazendo consolo para aqueles que haviam ficado. Então, mamãe, eu continuo vivo, né? Essas mensagens eram e são lindíssimas. Elas foram escritas para determinadas mães, mas abrangendo todas as mães, todas as mães. Até hoje, as pessoas que perderam seus entes queridos, ao folhearem esses livros, sentem reviver a esperança em seus corações. Então, a gente tem que reverenciar ainda a importância e a atualidade das mensagens de Chico Xavier, tanto no aspecto consolador, como também no aspecto científico de André Luiz. Existem coisas que a ciência está comprovando hoje que o Chico escreveu, André Luiz escreveu pelo Chico na década de 40, na década de 50. Isso é impressionante, a profundidade desses estudos, dessas informações que ele trazia. Então a gente vai ver nessa mediunidade de Chico Xavier a continuidade daquele trabalho iniciado por Kardec de trazer o cristianismo redivivo para a humanidade. Aquele cristianismo que durante 19 séculos havia sido corrompido pela vaidade, pela ignorância humana, traz novamente, né, inicialmente por Kardec, e dando continuidade em Chico Xavier, essas informações para todos nós. Então, a mediunidade, que foi absolutamente fundamental para Kardec trazer aquelas informações, a mediunidade continua viva em Chico Xavier para dar continuidade a essas revelações indispensáveis para o conhecimento que nós temos hoje. Então, a gente fala do Espiritismo como esse cristianismo redivivo exatamente por isso, para reviver nas nossas práticas aquele evangelho que Jesus nos trouxe. Mas reviver de que forma? Principalmente através da caridade. E aí a gente exalta mais uma vez Chico Xavier. Perguntaram uma vez a Bacelli, que na minha opinião é o maior biógrafo que o Chico Xavier, do Chico Xavier, porque ele começou a escrever com Chico ainda encarnado, e tem sobre o Chico Xavier, ele tem livros interessantíssimos. E aí perguntaram uma vez a Bacelli o que ele mais o impressionava naquela convivência que ele teve de 3 décadas com Chico Xavier, o que mais o impressionava? E ele falou que o mais impressionava no médium Chico Xavier era o homem Chico Xavier. Porque, segundo Bacelli, nós concordamos absolutamente com isso, o homem Chico Xavier era maior que o médium Chico Xavier. Só uma pessoa grandiosa poderia ter uma tarefa grandiosa como aquela. E de onde vem essa grandiosidade de Chico Xavier? Vem da sua prática de todos os dias. Vem da vivência evangélica do Chico de todos os dias. E é isso que era impressionante. Perguntaram uma vez a Chico Xavier se ele não deveria reduzir a assistência social que ele fazia, visita à periferia, enfim, a obra de amor que ele exercia junto do seu semelhante mais necessitado, se ele não deveria reduzir isso para poder dar mais tempo à mediunidade.
E ele disse que se algum dia os espíritos pedissem a ele para escolher entre a psicografia e o trabalho junto com aqueles que necessitavam do amor de Jesus, necessitavam do esclarecimento, ele escolheria com certeza os pobres, ele escolheria com certeza a periferia. Então a gente mostra, nesse raciocínio, a gente mostra a grandiosidade desse espírito, que entendia o evangelho de Jesus como prática diária, prática nas nossas ações do dia a dia, no amor ao próximo. E a gente volta à máxima, tem até um vídeo na internet que fala isso, né? Que se ele, Chico, tivesse algum poder, alguma autoridade a nível humano, ele escreveria na entrada de todas as cidades que nós devemos amar uns aos outros como Jesus nos amou. Mostrando exatamente a importância do amor para o próximo, para essa relação, para reviver o evangelho de Jesus no nosso dia a dia. E a mediunidade do Chico funciona, portanto, como um catalisador dessa informação do cristianismo redivivo, trazendo naquelas páginas, trazendo naquelas informações, subsídios indispensáveis para que nós possamos refletir nas nossas escolhas e nos transformarmos em pessoas melhores nas nossas relações com o próximo, amando mais o nosso próximo, exercendo em cada atividade do nosso dia a dia o nosso dever sagrado de amarmos-nos uns aos outros como Jesus nos amou. Então ficam essas reflexões, breves reflexões sobre a mediunidade do Chico. E a Marta me pediu para concluir com uma poesia que vai funcionar para nós como a nossa reflexão final e também a nossa oração. E eu busquei exatamente em Parnaso de Além Túmulo. Não poderia ser diferente, já que foi o primeiro livro do Chico. E ali eu peguei, de autoria de Amaral Ornelas, a poesia que fala Ave Maria. Então eu peço liberdade, autorização a vocês para ler essa poesia. Ave Maria é o título. Ave Maria, Senhora, do amor que ampara e redime. Ai do mundo se não fora a vossa missão sublime. Cheia de graça e bondade, é por vós que conhecemos a eterna revelação da vida em seus dons supremos. O Senhor sempre é convosco, mensageira de ternura, providência dos que choram nas sombras da desventura. Bendita sois vós, Rainha, estrela da humanidade, rosa mística da fé, lírio puro da humildade. Entre as mulheres sois vós, a mãe das mães desvalidas, nossa porta de esperança e anjo de nossas vidas. Bendito o fruto imortal da vossa missão de luz, deste a paz da manjedoura, as dores além da cruz. Assim seja para sempre, ó divina soberana, refúgio dos que padecem nas dores da luta humana. Ave Maria, Senhora, do amor que ampara e redime, ai do mundo se não fora a vossa missão sublime. Que Jesus nos abençoe e muita paz para todos.